Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal Notícias da TV. Notícias impactantes que eu trago para vocês neste dia de hoje. Fica até o final do vídeo para vocês entenderem todo o compilado de notícia que eu preparei para vocês, tá bom? Para vocês entenderem todas as matérias e deixar seus comentários aqui embaixo para eu estar respondendo vocês. Nossa primeira notícia envolvendo o querido cantor Luciano Camargo, agora cantor gospel, né? Luciano Camargo fala de carreira, abre aspas, missão dada por Deus. Essa é uma das nossas primeiras notícias que eu vou estar comentando com vocês no vídeo de hoje. E também, pessoal, um querido ícone da música, né? Um grande cantor aí, muito, muito querido, que eu tenho certeza que vocês amam muito, Rony Von. Rony Von surge indignado no Instagram pela falta de luz em São Paulo. Dá para acreditar nisso? Realmente, muito triste está acontecendo por lá, então eu vou dar detalhes para vocês desta notícia e a nossa homenagem a um grande astro da música, um ícone da música, muito querido, mas muito querido, mundialmente conhecido, vários prêmios aí, um grande cantor de verdade. A gente vai prestar nossas homenagens a ele neste vídeo de hoje, combinado? Então, convido vocês a ficar até o final do vídeo, tá? Pedir para você também, que ainda não é inscrito em nosso canal, curte esse tipo de conteúdo, aproveita, já se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho de notificações, senta o dedo no like e compartilha o vídeo com mais pessoas. Eu quero saber o que vocês acham também do cantor Luciano Camargo, agora cantor gospel, né? Uma grande polêmica, sempre que tá dando muito o que falar, e eu até fiz alguns vídeos aqui falando sobre isso. Ele que parece que tem umas épocas que fala que perdoou o filho, aí depois parece que a gente parece que não perdoou, tem um problema com o filho, né? Com seu filho lá, não me recordo agora o nome do filho dele, e a ex-mulher dele também, a Cleo Loyola, vive detonando ele na internet e nas redes sociais, dizendo que ele não perdoou o filho, não foi no aniversário das netinhas, né? Pequenininho, se não me engano, são duas netinhas ali, uma acho que tem 5 anos de idade, a outra pouco menos, ou um pouco mais, não lembro, não me recordo agora, tá, pessoal? Mas assim, a galera ficou um pouco indignada com ele, dizendo que ele deveria ir pelo menos visitar as netinhas, que não tem nada a ver com a briga dos dois, agora adultos, né? Que o por mais que seja filho, né? Eles são adultos, eles se entendem, mas o problema é a galera cobra muito também, questão da netinha dele, né? Filha do. As filhas do filho dele, né? Que com quem ele é brigado. Então, muito complicado. Qual a sua opinião? Deixe aqui no comentário. Mas não é esse o assunto de hoje, tá? Nossa notícia de hoje é outra coisa, tá? Eu quero saber a opinião de vocês. Então, assim, ó, agora cantor gospel Luciano Camargo fala de carreira, missão dada por Deus. Com mais de 30 anos de carreira na música sertaneja, o cantor passou a se dedicar ao outro gênero musical durante a pandemia da Covid e agora parece que ele realmente firmou ali no mundo gospel, né? Luciano Camargo, de 51 anos, voltou a comentar sobre a sua transição ali de carreira, agora dedicado à música gospel. O irmão de Zezé de Camargo acredita que essa mudança em sua trajetória profissional foi uma missão de Deus, entre aspas aqui. Olha o que ele disse, abre aspas. No começo não era encarado como um trabalho, era e ainda é como algo para Jesus. A diferença hoje é que descobri que é mais uma vontade minha. É uma missão dada por Deus, fecha aspas. Ele contou à revista Quem. E continuou: eu quero levar a palavra dele através da minha voz, completou o cantor. Segundo ele, sua rotina de shows também mudou. Antes de se apresentar, ele agora escuta músicas religiosas, lê a Bíblia, acompanha uma pregação virtual e faz também uma oração. Abre aspas. O que era uma oração hoje se tornou um mini culto particular, conta ele, né? Chego 2 horas antes no camarim para que eu possa fazer tudo isso: orar, ler a Bíblia, louvar, ver sempre uma pregação online no camarim. A revista, ele revelou também que sempre teve o desejo de louvar a Deus publicamente, mas começou de forma discreta, né? Visitando igrejas. Desde que me converti, senti vontade de cantar louvores na igreja. Neste ano, tive a oportunidade de liderar o louvor em um culto. Sou muito grata aos pastores da minha igreja, pois foram 4 anos até eu poder subir ao púlpito e conduzir o louvor ali com os irmãos. Ali sou apenas o irmão que canta, mas antes de tudo, sou um irmão em Cristo, destacou ele.
com mais de 30 anos de carreira na música sertaneja, formando ali a dupla Zezé Di Camargo e Luciano, o cantor passou a se dedicar paralelamente ao outro gênero musical durante a pandemia da Covid, quando os shows foram suspensos em todo o país na época, né? Muito triste aquela época, né, pessoal? Então, nessa época, Zezé também desenvolveu um projeto solo e lançou um álbum rústico. Abre aspas, fiz um projeto onde, graças a Deus, foi muito bem na época, disse ele anteriormente. Nesses 4 anos, eu emergi na palavra, conhecendo e entendendo essa palavra, me entregando cada vez mais a Cristo. E nesse ano, a gente resolveu que podemos profissionalizar também isso. Então, assim, ó, qual a opinião de vocês, pessoal? Deixa aqui no comentário. Vocês preferem Luciano Camargo como cantor gospel ou como cantor sertanejo? Será que vai chegar um momento assim que eles vão vir a público e dizer assim, ó, não somos mais dupla, agora eu sigo minha carreira gospel e o Zezé segue a carreira solo dele? Eu acho que não vai demorar muito para isso acontecer no desenrolar das carreiras deles que vem acontecendo nos últimos dias, né? Tá vindo muito mais à tona assim os dois sozinhos, né? Eu acho que isso daí vai levar um tempo. Acho que ele, de repente, estrategicamente também, não sei, tá? Tô falando por mim, que de repente, entre aspas aqui, seria uma estratégia de ir meio que acostumando o público, né? Para não chegar de uma vez e dizer, ó, separamos, e o público ficar revoltado, levar um choque. De repente, é pra galera ir se acostumando com o Luciano sozinho, com o Zezé Di Camargo também sozinho. Aí depois, quando menos perceber, a galera já se acostumou e pronto, tá a dupla separada, tá solo ali, ninguém ficou muito magoado ou chateado, de alguma forma, você sabe como que é o público, né? Como que é os fãs e tal. Essa é a minha opinião, tá, pessoal? Pessoal, o que vocês acham? Deixa aqui no comentário. Eu acredito que isso logo vai acontecer. Mas vamos com calma, assim que tiver mais informações verídicas, eu trago aqui para vocês, tá bom? Vamos agora para nossa próxima notícia envolvendo outro astro da música, muito amado por todos nós brasileiros, né? É um carisma também espetacular, muito querido, vozeirão lindo, né? Um grande cantor. Eu vou pedir para vocês, pessoal, antes de mais detalhes dessa notícia, que ainda não é inscrito em nosso canal, curte esse tipo de conteúdo, já se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho de notificações e deixe seu like no vídeo. Daqui a pouquinho a gente vai para as homenagens também a outro grande artista, grande cantor que nos deixou. Mas por enquanto, vamos falar sobre Rony Von. É isso mesmo, Rony Von surge indignado no Instagram pela falta de luz em São Paulo. É isso mesmo, dá para acreditar? Rony Von, um dos maiores artistas da música brasileira e também ícone apresentador de TV, né? Ele tem muito talento. Ele se mostrou totalmente indignado com a falta de luz que assola a cidade de São Paulo. Depois de um forte temporal ocorrido na última sexta-feira, em um vídeo compartilhado no Instagram, Rony Von reclamou dos problemas que tem enfrentado em sua residência, como a perda de alimentos, né? Gente, é algo muito triste, é muito complicado, né? Ficar sem energia causa um transtorno muito grande, né? Abre aspas, nos meus 80 anos de idade nunca vi algo parecido, perdi todos os itens da geladeira. Não entendo como podem dar concessão de serviço público para quem não tem competência, disse ele bastante bravo. Rony Von também fez uma dura crítica no vídeo. Abre aspas, quem não tem competência não se estabelece. Fecha aspas. O cantor tem razão, a sua indignação é a de milhares de paulistanos que estão há dias sem luz e insatisfeitos com os serviços essenciais da cidade, bem como com as empresas que têm o dever de fornecer um serviço de qualidade à população. E porque na hora que eles venham cobrar também, pessoal, vai atrasar a conta de luz para vocês verem o que acontece, né? Vocês sabem muito bem o que acontece. Vai atrasar, é um absurdo, né? Um absurdo o valor também cobrado, eu acho muito caro, tá? Há um ano, vamos continuar aqui, há um ano Rony Von comentava sobre a morte de Rita Lee. Abre aspas, estou mutilado emocionalmente. No dia 11 de maio de 2023, o cantor também e apresentador Rony Von externou seus sentimentos em um post no Instagram, onde homenageou sua amiga de longa data, Rita Lee, que morreu em uma segunda-feira, no dia 8, aos 75 anos, depois de lutar contra uma doença no pulmão, né? O lendário artista da Jovem Guarda, que tinha uma amizade com a Rita Lee há 57 anos, compareceu ao velório da rainha do rock da época, né? E também ali no Planetário do Parque Ibirapuera, em São Paulo. Conversou com a imprensa local
e muito mais. Ronnie Von também revelou que Rita Lee fez um pedido para gravar uma música para ela. Abre aspas. Foi agora quando ela estava doentinha, né? Na época, né? Iniciou o artista ali aos 78 anos. Ela queria que eu gravasse uma música dela. Olha a revelação que ele fez. Ela também queria uma flor que eu tenho em meu nome. Uma orquídea. E eu gravei a música que ela queria. Fosse só para ela, tá? Que fosse só para ela. Abre aspas. Só de você. Fecha aspas. É o nome. Mandei a minha flor junto com o disquinho e ela me respondeu lindamente. E completou desabafando. Estou mal, ainda não caiu a ficha. Mutilado emocionalmente. Não quero acreditar, disse Ronnie Von na época aí, né, pessoal? Bom, agora a gente vai para nossa próxima notícia. Deixa uma notinha de 0 a 10 pro querido artista aí, Ronnie Von. Vamos agora para nossa próxima notícia. Muito triste, tá? Uma homenagem a um grande astro da música, mas muito querido de verdade. Deixa eu colocar algumas imagens na tela para vocês. Mais uma triste perda aí, né? Vai fazer muita falta com toda certeza. Morre o cantor Marco Paulo, fã de Roberto Carlos que gravou Nossa Senhora. Ele, pessoal, era uma espécie de Roberto Carlos lá de Portugal, tá? De tão famoso e querido que ele era. O artista português de 79 anos enfrentava aquela doença pela quarta vez e deixa valioso legado na TV de seu país. Morreu nesta quinta-feira, 24, o cantor e apresentador Marco Paulo, um dos maiores ídolos de Portugal. Em seu repertório romântico, ele incluía canções de Roberto Carlos. Então, assim, ele era muito famoso, ganhou vários prêmios. Em julho de 2020, fez um especial em homenagem ao brasileiro no seu programa Alô, Marco Paulo, no canal SIC, parceiro da Globo. Sua versão de Nossa Senhora se tornou um clássico na carreira do artista. Nos últimos 28 anos de vida, o cantor recebeu 4 diagnósticos dessa doença, né? Faz cair o cabelo, etc., no colo, pulmão, mama, que é raro em homens, né? E fígado. Foi algo muito triste, terrível que aconteceu. O último tratamento quimioterápico o debilitou a ponto de afastá-lo de seu talk show, onde tinha uma das maiores audiências da televisão Lusa, gente. Algo assim. Ele era muito querido, tinha um carisma impressionante, tá? Ele era espetacular. Ao longo de 5 décadas de estrada, Marco Paulo lançou 50 álbuns, ganhou discos de platina, ouro, prata, diamante, pela enorme vendagem. O artista nunca casou nem teve filho, deixa seu patrimônio para um afilhado. Olha que coisa, como eu disse para vocês aí, pessoal. Era uma espécie de Roberto Carlos lá do seu país, do Portugal, né? Muito, mas muito querido de verdade. Fica aqui nossas singelas homenagens a este grande artista, né? Não poderia deixar de fazer um vídeo aqui no nosso canal prestando as nossas homenagens a ele. Pedir para vocês também, quem lembra dele, quem conhecia, alguém de vocês que está vendo esse vídeo, eu sei que tem uma galera de Portugal que assiste a gente aqui, que lembra dele, que conhece o trabalho dele, deixa aqui no comentário, tá? Eu quero responder vocês. Fica aqui então nossos sinceros sentimentos a todos os fãs e familiares do querido astro aí da música, Marco Paulo, que nos deixou, né? Muito triste, vai fazer muita falta com toda certeza para toda a cultura, a música lá de Portugal e todo mundo, né? Para todo mundo. Fica aqui o nosso sincero sentimento mais uma vez, um forte abraço, fiquem com Deus, fui!